when I fall in love, it will be forever, or I'll never fall in love. In a restless world like this is, love is ended before it's begun, and too many moonlight kisses seem to cool in the warmth of the sun. When I give my heart, it will be completely, or I'll never give my heart. And the moment I can feel that, you feel that way too, is when I fall in love with you. The moment I can feel that, you feel that way too, is when I fall in love with. Não, eu acho que
Ele era caçado, especialmente. Então ele contava com as meninas, o velho numa felicidade, mas ele agora a chave das algemas aqui do nosso escravo aqui, escravo da família. Quer mulher vai puxar a colher de lá, quer fazer o escravo aqui. Eu sou copeiro, rapaz. Ele que ele arrumou a conversa. Não, filma esse garoto aqui, ó. Filma esse aqui que você aqui é um artista. Cultura da música brasileira. Manelzinho não me conhece. O novo Caetano Veloso. Não, tu nunca foi. Alô, ali, o Caio está? Não, não tem visão. Alô? Não, está alô? Então? Não era de cantor não, mas eu participava. Por exemplo, até hoje eu me lembro de toda a Traviata. Ai,
Depois aquela coisa final que é linda, né? De Paris, de mar, de sol, de cor. Na Paris, de caminha, nós da chegamos e da vida unida transcorreremos. Nunca vi outra viagem. Você nunca viu outra vez? Você já viu outra vez? Já. Dispensável. Pergunta seu pai. Nunca vi outra viagem. Nunca vi outra vez? Poxa. Filme vocês viram, mas nada comum. Eu assisti uma Traviata com a Cláudia Múcio e o Miguel Freta, aqui no Rio de Janeiro. Aonde? No Teatro Municipal. O Teatro Municipal antigamente era o máximo. Tinha todas as grandes estrelas, porque havia um consórcio entre o Teatro Municipal e o Teatro Colón, mas porque eles primeiro iam argentino, o primeiro aqui, e depois faziam a temporada aqui. Eu ia a todas as espetáculos. Como eu não tinha dinheiro, eu ia de comparsa, né? Você não pode imaginar, ninguém pode imaginar o que era a Gabriela Besançon de Lage cantando a Carmen. É uma coisa inacreditável. Como também o Tito Skipper. Tito Skipper. Una furtiva lágrima, lágrima, que eu não sou se é vera, vera. Ah, beleza. A italianinha daquele boy, Antônio. É verdade que a família vai para sempre vir em Paracatu, quando a gente acontece em alguma vez por ano em Aderópolis, para representar em Paracatu? Isso eu não sei, coitado. Porque eu não sou da Paracatu. Eu sou de Lacan. Eu sou de Lacense. E Lacense não tinha, nunca teve ouro. Oliveira. Agora o que eu posso dizer é o seguinte, é que as companhias iam ao norte. Nordeste, Pará. Pará, então. E uma vez levaram a companhia francesa para representar uma das peças mais difíceis em França, que é a segunda peça do Edmond Rostand, L'Aiglon, onde tem um diálogo infindável, um diálogo dificílimo. Edmond Rostand, se você já foi ver, deve ver. Não foi ver, deve ver. É o autor desta peça admirável, que se chama... Estão levando agora, aqui no Rio de Janeiro, no cinema. Cyrano de Bergerac. Você sabe que Cyrano de Bergerac é uma peça tão importante que o administrador da Comédie Française me disse um dia que cada vez que a caixa fica baixa, ele bota o Cyrano de Bergerac e enche de dinheiro. Então essa peça foi ao teatro lá do Ceará. E ninguém estava entendendo nada, que é uma peça difícil. Né? Uhum. De repente um gaiato gritou, tô entendendo tudinho. Aí acabou com a peça, todo mundo caiu na gargalhada e acabou com a peça. Pai, mas conta aquela história que da Rosemont Gerard, que era mulher do Cyrano, que você conheceu. Isso eu conheci muito. O Cyrano de Bergerac era casado com uma das grandes poetisas da França, chamada Rosemont Gerard. Rosemont Gerard, que é uma pessoa que eu conheci muito, já um pouco idosa, etc. Mas uma vez por semana eu almoçava com ela no conselho, no... Oi, beleza. No... Eu almoçava com ela e o embaixador Sousa Dantas. Né? E ela então me contou a seguinte história. Primeiro, havia um grande compositor italiano que fazia um sucesso fantástico na Europa, que se chamava Gabriele D'Annunzio, autor de uma peça famosa que se chamava La Gioconda. E ele era o jeito mais pequenininho, salto alto, mais metido, mulherengo, não sei. E um dia ele chegou a Paris numa recepção
tinha aquele mulherinho todo, estava assanhado. Né? E aí ele chegou e começou a distribuir o retrato dele com autógrafo. E a Rosamond Gerard ficou quietinha, não disse nada, não sei. E aí chegou perto da Rosamond Gerard e disse: Madame, vous ne voulez pas mon autographe? Aí eu disse: não, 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 não preciso, eu já tenho do meu marido. Mas ela me contou também uma coisa que não é para sair, que é terrível, que é o seguinte: eles ganharam um dinheirão porque o marido dela, Edmond Rostand, era um dizer, era um homem, não, dizia verso de uma maneira fantástica, não? Então eles passeavam por toda a França dando espetáculos em que ele declamava os versos dela, que são lindos, aliás. Então, ela me contou que aquilo era mais ou menos, eles ganharam muito dinheiro, eles tinham uma casa esplêndida nos arredores de França, nos arredores de Paris, em Ville d'Avray. E aí, ela me contou um dia que era muito simples, que eles levavam o mínimo de roupa possível, mas levavam sempre uma caixa de talco. Porque o banho deles era o talco, não sabe? Eles botavam o talco em cima de uma colcha da cama, ali se diz. Tiravam toda a gordura, etc. e tal, depois fechavam aquele talco, botavam na mala de novo e iam de cidade em cidade. Não, mas escuta aqui, minha querida, você precisa se convencer do seguinte: malgrado o seu nome português, malgrado a sua origem italiana, o Brasil é um dos únicos países em que todo mundo toma banho. Eu tenho uma experiência. Nos Estados Unidos, na minha roda de cientistas, etc., o banho não é todos os dias. Não. Na Inglaterra, na França, então, nem se diz na França, mesmo na Inglaterra. Nem na Inglaterra. Banho é uma. Mas falar em banho, eu estou na maior alegria, porque como eu não posso tomar banho sozinho, tem duas enfermeiras que me dão um banho. Me dão um banho que eu nunca tomei desde quando eu era pequeno e minha mãe me dava banho. Mas a única diferença é que eu descobri que em 80 anos eu aprendi pelo menos que não se deve chorar quando você toma banho. Eu não choro, não grito, não. Diz minha mãe que eu gritava terrivelmente. Tá muito engraçado. Porque a teoria da relatividade tem que ser consertada. Por uma razão muito simples, porque nesse fim de semana eu passei com uma filha em Búzios, uma filha em Itaipava, uma filha em Paris e outra filha em Roma. E descobri que as distâncias eram as mesmas. Porque a distância que conta é a distância sentimental. E essa não está na teoria da relatividade. Olá, lá, vem cá me dar um beijo. É uma garcinha, né? Qual foi a participação de João Paulo Jesus para isso, na sua opinião? Eu acho que você sabe que certas reações químicas vão se processando, e até num certo momento há um que se chama o que produz. Né? Evidentemente, por mais pouco compreensivos que fossem as pessoas, todo mundo estava vendo que o regime marxista não estava dando certo. Não é? Principalmente o regime leninista, o regime da força. E faltava uma pessoa que pudesse indicar isso com presteza. Então apareceram duas pessoas, o Gorbachev, na Rússia, e sem dúvida João Paulo, que enfrentou, através das lutas na Polônia, e conseguiu liberar
a Polônia no domínio do leninismo. Mas 10 anos antes de Gorbachev, como começou? Como é que começou? Primeiro ponto, você acha que foi o Lerta-Lena da Polônia, com a primeira entrada? Eu acho que começou por um mal-estar que foi se formando pouco a pouco nas sucessivas falhas de dar ao mundo do leste as condições de vida no mundo ocidental, não é? Isso começou assim, quer dizer, pouco a pouco, pela televisão, pelas viagens e por tudo, o pessoal soviético começou a verificar que o mundo, eles não estavam conseguindo fazer o que o outro mundo fazia. Mas isso não significa para mim que o comunismo acabou. O que acabou foi o leninismo, quer dizer, um comunismo de Estado autocrático, arrasador, burocrático, tudo isso. Que existe também muito no mundo burguês, não? Eu acho que nós temos que caminhar para uma social-democracia em que os objetivos principais da vida humana, que são, no fundo, a alegria de viver, a saúde, a alimentação e a qualidade da vida, sejam alcançados. Isso, dentro de um regime comunista, é impossível. Eu também considero impossível isso dentro de um regime capitalista. Porque ele está muito ligado ao leninismo, está muito ligado ao poder do Estado, à dominação de certos clãs, à dominação de certos grupos, não é? E não a uma verdadeira participação da sociedade no projeto social. Há uma receita básica, que é a educação, né? Mas uma educação, vamos dizer, sensível, objetiva, e não uma coisa de como está se fazendo. Te dou um exemplo. O sistema universitário brasileiro é um sistema totalmente falho. Eu posso dizer isso porque vivo há 60 anos dentro da universidade, né? A universidade não é para formar técnicos, não é para formar advogados, não é para formar médicos, nem isso. A universidade é feita para formar a cultura do país. Uma mentalidade. É. A imagem do país tem que ser formada pela universidade. Para isso, o que você precisa é formar centros de estudo, que são um pouco semelhantes ao que se chama a graduate school nos Estados Unidos, em que as pessoas aprendam tudo o que é necessário para a vida. Um pouco de biologia, um pouco de sociologia, um pouco de história, um pouco de filosofia, etc. Para depois, então, poderem exercer a vida na sua plenitude. De outro lado, a universidade tal como nós a vemos, aqui no Rio, em todos os países latino-americanos, inclusive também nos países, nos Estados Unidos, a universidade tem um defeito enorme, porque a universidade não está fazendo o que é importante. O fim da universidade é fazer um ser vivo, que compreenda todas as paixões, todas as dificuldades do mundo atual. E não um ser que viva para a conquista dos meios econômicos e das condições sociais que deem a um país vantagem sobre os outros. Dinho, você acha que no Brasil, em quanto tempo a gente poderia conseguir isso para a gente conseguir administrar pessoas de visão? Eu não sou muito optimista, embora seja muito optimista em relação a muitos aspectos da vida brasileira. Mas a minha falta de otimismo nasce que nós tivemos 2 ou 3 oportunidades fantásticas que não foram aproveitadas, não? Quais foram?
nós tivemos, malgrado a minha dissensão com ele, com o doutor Getúlio Vargas. Tivemos. Não, antes da ditadura. Depois da ditadura, não. Ditadura não faz nada. Depois tivemos movimentos liberais que podiam realmente botar o Brasil. Mas aqui todo mundo está cuidando de si mesmo, estão cuidando do Brasil. Isso existe um pouco em todo o mundo, mas se reflete muito mais nos países pouco desenvolvidos, não é? E depois nós vivemos aqui dois defeitos fantásticos. Primeiro, nós vivemos a burocracia que foi instalada aqui pelo Marquês Pombal. E segundo, vivemos aqui a mentalidade do português colonialista. Isto é, ganhar dinheiro o mais depressa possível para voltar para Portugal. Quer dizer, ninguém aqui... Ninguém no Brasil investe a meio ou longo prazo. Todo mundo quer investir para ter dinheiro amanhã. 10, 15, 20, 30% amanhã. Pois é. Ora, as coisas que fazem um país são coisas que são lentas. Meu pai, como vai ser, tá bom? Assuntos gerais, a escolha. Mas ninguém me disse que eu vim aqui para ser sabatinado, né? É, sabatinado. O que você está achando dessa relação Brizola-Collor? Eu acho um casamento vitando. Isso é, quando você combina dois medicamentos e eles se precipitam, você tem. Eu acho que isso não dá, não pode dar certo, porque o eleitorado do Collor, que deve ser a força dele, é um eleitorado tipicamente anti-Brizola, né? De modo que num regime democrático em que as forças eleitorais têm que ter uma importância muito grande, você vai haver uma colisão na base. O indivíduo que votou Collor para o governo não está de acordo, certamente, com o indivíduo que votou Brizola. O mundo hoje circula em torno da ideia da sobrevivência. e do meio natural. Né? Se você faz uma conferência desse tipo com a repercussão que deve ter, ela ou vai ser um fracasso, ou vai representar realmente um salto enorme, não só para o Brasil, mas para toda a humanidade. Eu vou ver aqui... Meta Banes Antônio, que é o chefe do Grande Vivir. Eu queria perguntar se você tem algum suprimento mais relato do que eu, porque parecido muito pouco lá. Que beleza. Olha essa beleza, que blusa linda, meu Deus. Cadê o Antônio? Cadê o Antônio? Eu só vou ficar bom no dia que ele vier me visitar. E nosso sobrinho Márcio, que é um arquiteto muito ligado à boemia, fizeram uma pergunta de carinho. Um arquiteto muito ligado à boemia. Uma das melhores apresentações que eu já tive. O tio Carlinho é o grande boêmio, o tio Carlinho é um boêmio inveterado. Então, de boêmio a boêmio, que pergunta você faz a ele? Você concorda que a melhor prerrogativa da boemia é porque a cidade acalma e todo mundo, todos os chatos vão dormir, a gente pode pensar em paz? Eu acho que o chato é um permanente. Dá uma ameaça. Não deixa você nunca sossegar. Não dó. O poema do Manuel Bandeira, para mim, começa com uma coisa que eu acho muito boa. Ele diz assim: não degenera quem sai aos seus, é a lição da história. Se você quiser fazer teatro, você tem em si todos os ingredientes genéticos para tanto. Porque eu considero seu pai um gênio. Todos nós consideramos, eu considero
As coisas têm piorado sensivelmente nesse país. Os salários têm baixado, a gente cada vez tem menos verba. Você vê alguma maneira de se melhorar, mas você acha que vai continuar piorando assim para sempre? Não pode. Eu acho que um país só progride quando a produção aumenta. Por exemplo, enquanto nós não estivermos produzindo alimento bastante para toda a população e não estivermos utilizando uma parte desse alimento para produzir dólares para a industrialização, o Brasil não vai progredir. Mas no momento em que nós, em que todo mundo tiver a sua agricultura de subsistência, arroz, feijão, carne, etc., suficiente, o Brasil vai embora e ninguém mais o pega. Qual é a sua previsão? Isto é impossível, porque... Impossível. Daqui a um ano... A previsão é impossível, então? Não, é impossível, mas eu espero, eu que pretendo morrer daqui a 20 anos, espero que ainda vejo. Chegou a pessoa cuja visita eu mais apreciei. Ai, que maravilha! Adorei. Você não vai me ensinar sobre família Anis Dias, nada. Eu sou doutor. Sou doutor. Tinha que ser passaporte do local. Eu li quando era adolescente e adorei. E foi o livro que me introduziu, me apresentou à Europa. Europa logo depois da guerra. Eu li o livro antes de Europa. Então, era uma viagem que ela fez logo depois da guerra, nos anos 40. Esse é o número do passaporte dela. Passaporte é o passaporte. O livro é excelente. É, muito bom. É excelente. Também. Muito bom. Tio, eu estou dizendo que ele é o nosso irmão mais santo. Todos são santos, mas esse disparado é o mais santo de todos. Me lembro do livro. Mas uma vez santa, você é disparada, mas não, santa de todos. Eu nem vi. Não é irmã, nem é prima, nem tia. Ele é que é o verdadeiro santo. Tiazinha, dele. Pelo amor de Deus. Né? Ele é uma coisa, desde pequeno. Isso é off record. Né? É off. É off. Daí como é que vai o magistério? Exercício do magistério. Você sabe que há, eu só falo em magistério superior. E no Brasil não há noção do que é magistério superior, né? Todo mundo pensa que magistério superior é dar aulas. Quando magistério superior não é isto. Magistério superior é pesquisar, estudar, para poder dar aulas. Aqui o que o pessoal quer, que o professor dê 12 horas de aula por semana, o que é uma besteira. Nos grandes centros, por exemplo, a Sorbonne, que todo mundo fala, um professor dá, no máximo, 50 horas de aula por ano. Porque ele precisa ter tempo para trabalhar e para estudar, né? Agora, isso é um ponto. Mas que a confusão que se faz de ensinos... Ensino primário é uma coisa, secundário é uma coisa. Eu estou falando de ensino superior, que é o único que eu tenho experiência, né? Com dar aula é um erro dramático. É um erro que só os ministros da educação cometem. Porque como os nossos ministros da educação são especialistas em cometerem erros em matéria de educação, eles têm realmente esta capacidade. Eu vi outro dia no jornal que o Brasil gasta, se eu não me engano, 18 vezes mais em ensino universitário do que em ensino básico. É verdade isso? Isso eu não sei. Mas também a culpa não é nossa, dos professores universitários. A culpa é, primeiro, que criaram-se por motivos exclusivamente políticos e fisiológicos, para usar esse termo, escolas e mais escolas que não têm a menor razão de ser. Em toda a parte. Há 58 escolas de medicina, ou em 92 escolas de medicina, há 108 escolas de economia no Brasil. Isso porque a ideia brasileira é que ninguém pode fazer nada sem ser doutor. Então nós estamos crivados de maus médicos, de maus advogados, de maus economistas, que aliás chegam a posições muito importantes, como nós sabemos, esses últimos, e todo mundo
quer ser doutor, todo mundo quer ir para a universidade. Quando se fez essa tal reforma do ensino, Quinta, já acabaram quatro. Passa para outra, João. Doutor Zé? Os quatro, né, Geraldo? Hã? É, mas é o seguinte, eu gostei muito e estou gostando de trabalhar esse tempo todo com eles. E é a primeira vez que eu vejo um casal fazer 60 anos de casado. Então, calma, doutor Zé. É. Fala, mãezinha, fala. A Lúcia é muito esperta, a gente né? Finge que a gente a Lúcia não é inteligente, pra ela bota, é tão né? inteligente, ela só não pode ver na câmera, senão ela fica ela otária fica nervosa, de né? pai e mãe. Vira a câmera assim, mostra a Lúcia que a gente tá falando. Olha, a Lúcia... Ela não é assim, tá vendo? Assim ela não é. Ela é a moça mais inteligente da família, que casou com o Márcio. Olha lá, mostra lá. Aquele boêmio ali, da. Que é...